Estamos aqui mais uma vez, começando mais um vídeo, e eu gostaria de mandar um salve para todos vocês. Gente, ontem, eu queria mandar aqui, mas antes de eu começar a falar, eu queria mandar um salve para vocês. Queria mandar um salve para minha prima, que acompanha os meus vídeos, né? Queria mandar um salve pro meu amigo Gabriel, que também assistiu meu vídeo aí, aqui no meu canal. Eu queria agradecer também por se inscrever e que seja bem-vindo. E hoje, o vídeo de hoje, eu gostaria de falar é o seguinte. É o seguinte, gente. Porém, como eu passei uns dias aí gravando vídeo no quintal, né? Mas eu avisei, né, que eu ia... Perdão, eu avisei que eu ia... Desculpa, gente. Eu avisei que eu ia gravar vídeo no quintal, certo? Gente, o vídeo do teatro eu não irei fazer, porque eu só tenho teatro grande, e aquele teatro grande é um pouco complicado para fazer aqui. É um pouco complicado. Porém, aí o que que eu vou fazer? Eu vou ver se eu tento fazer um teatro pequeno para eu colocar aqui, né? E irei fazer a gravação com fantoche, certo? Desculpa. Aí, o que que acontece? Então, eu vou ver se eu consigo fazer o... Ai, meu Deus do céu. Perdão, gente. É porque eu bebi água aí. Começo, fica assim. Eu peço até desculpa, né? É o seguinte, gente. Então eu vou ver se eu consigo fazer algum teatro pequeno, certo? Vocês podem ver, ó, cortei até o cabelo, ó. Aí, ó. Cortei o cabelo ontem. Aí eu vou vir. Se eu faço um teatro pequeno para eu poder fazer um vídeo do teatro com o fantoche. Eu tenho um fantoche novo aí que eu fiz, que eu não apresentei ainda. Eu tenho que pegar para poder apresentar. Tem um aí que eu não apresentei. E tem outras. E tem outro que eu fiz com aqueles rolos de papel higiênico. Aí eu... É só botar o dedo e ficar mexendo assim. Aí o que que acontece? Aí o que que acontece? Aí eu tô aqui gravando esse vídeo, né? É porque... Que eu tô querendo aqui, né? Avisar vocês, né? Porque agora eu irei também fazer vídeo no quintal. É, mas só que aí quando eu fazer no quintal eu vou usar essas músicas. Eu não irei falar nada. Aí... Então aí eu... Eu vou ver se eu faço teatro pequeno para arrumar ele aqui. Perdão, gente. Aí eu vou ver se eu arrumo ele aqui para poder, né, eu começar a fazer a gravação do vídeo. Aí o que que acontece? Aí eu gravando esse vídeo, né, falando, arrumando ele aqui, né, o teatrinho pequeno, eu arrumo de um jeitinho, eu boto o celular na posição. Aí o que vai acontecer? Eu vou deixar já o teatro já pronto. E o celular já
Vai começando a gravação. E eu estarei aqui atrás, escondido, como sempre. Lembrando, gente, os fantoches que eu apresento a todos vocês aqui aí é o que dou a vida a eles. Eu fico abaixado aqui, escondido, como ontem. Ontem eu gravei o um vídeo do Fantoche Kiki. Do Fantoche Kiki. Então, eu que dou a vida a ela. Eu que dou a vida aos outros fantoches. Então, aí é por isso que eu falo. Se quiserem comentar, pode comentar. Quiser deixar pergunta, pode deixar pergunta. Sem problemas. Sem problemas. Porque como eu posso dizer? É porque eu só quero assim que evite, né, outras maldades, palavrões, certo? Porque é para manter segurança para as crianças. Tá bom, gente? Então, é isso aí. Eu quero agradecer a todos vocês. Aí eu quero agradecer a todos vocês por acompanhar meu canal, que está chegando mais inscrito. Desculpa, gente, eu acho que parece que eu não tô ficando legal, não. Eu tô tendo um sinal aqui. Parece que minha garganta não tá muito boa, né? Então acho que eu não tô ficando legal, não. Aí agora as coisas complicam pra mim, né? Se eu pegar um resfriado, tô lascado. Né? Então parece que eu não tô muito legal, não. Vamos ver, espero. Eu espero que eu acordo bem amanhã. Tá bom? Gente, eu queria agradecer a todos vocês aqui por acompanhar aqui o meu canal. Tá bom? Muito obrigado a todos que assistem aí os meus vídeos, que deixam o like. E ó, não se esqueça, aí no vídeo, na tela do vídeo, assim no cantinho, tem aquele quadradinho lá escrito YouTube, certo? Aí você que assista os meus vídeos pelo computador, aí o que que vocês vão fazer? Vocês vão com a setinha do computador lá naquele coisa lá escrito YouTube e vai se inscrever no meu canal, tá bom? Então, ó, muito obrigado, deixa o like, compartilhe, convide os amigos e até o próximo vídeo e um salve para todos vocês. Convida mais amigos e que tenha uma boa semana. Fui!